Ora então, todos, aqui vai uma melodia cantada aqui à maneira, estilo, não sei que é perfeito, mas vai-se aperfeiçoando e as pessoas, às vezes, com várias dicas, vão-nos ajudando. Tá? Olha aqui um vídeo, um vídeo caseiro. Maravilha, 5 estrelas, lindo, tarde de sol, verão, está chegando. Bem-haja a todos, um grande saudade, especialmente aos nossos imigrantes, desde aqui da Madeira. Mas às saudades e que esta pandemia acabe rápido e dar muitas saúdes, que é o mais importante de toda a gente. Aproveitar de ser um pouco mais feliz e aproveitar um pouco mais da vida, porque deste mundo ninguém leva nada e então temos que aproveitar sempre da melhor maneira. Um bem-haja a todos. Vamos ficar por aqui, mais um. O guardião não está bom, está meio desafinado, temos que levar à oficina para o coisa, o outro também já não é bom e o guardião não está bom, isto é complicado, mas pronto, vai-se fazendo para o melhor. Até a próxima. Tchau, tchau.